Olá galera, tudo bem? No dia 8 de março é comemorado o Dia Internacional da Mulher. Parabéns a todas as mulheres que estão assistindo esse vídeo e não só hoje como sempre é nosso dia, né? Mas no dia de hoje eu vim contar a história de uma lutadora que inspira demais. Amanda Nunes quer saber um pouco mais? Acompanhe tudo comigo, vamos embora. Amanda nasceu na cidade de Pojuca no dia 30 de maio de 1988 e Amanda iniciou nas artes marciais a convite da irmã. A irmã chamou ela para o Jiu-Jitsu, mas essa não foi a única arte marcial que ela praticou. Ela também praticou Capoeira, Karatê, boxe. Amanda já tinha o dom e já gostava desse mundo das lutas muito tempo atrás. Mas a Amanda não foi a primeira lutadora da família não. O tio dela era lutador de vale tudo, até a mãe da Amanda ficava no corner dele. Só que a Amanda não chegou a conhecê-lo, então ela não teve essa influência direta. Realmente as artes marciais estavam no sangue da Amanda. A entrada da Amanda no MMA profissional aconteceu no ano de 2008, já com uma derrota. Ela perdeu no armlock para lutadora Ana Maria, mas isso não foi motivo para Amanda querer desistir não. A partir de então, então foram cinco vitórias consecutivas até ela entrar no Strike Force. Ela entrou no Strike Force em 2011 e a sexta vitória consecutiva aconteceu contra a Julia Budge em uma luta que durou apenas 14 segundos. Foi muito rápido. Amanda decidiu ir para os Estados Unidos, para a academia do Edson Carvalho, que era irmão do mestre dela. E ela morou na academia durante três meses para otimizar os treinos. E a dedicação da Amanda era tanta que do Strike Force ela foi pro Invicta em 2012. Ela fez duas lutas pelo Invicta, uma vitória e uma derrota. E no ano seguinte ela já estava no UFC. A Amanda foi a primeira brasileira contratada pelo Ultimate para lutar na categoria peso galo e a primeira brasileira também a vencer uma luta no UFC. No Ultimate há quase oito anos foram seis lutas até chegar a disputa de cinturão na luta contra a Misha Tate no UFC 200. Mas a consagração da Amanda mesmo veio ainda em 2016 na disputa contra a Ronda Rousey. A Ronda tinha perdido o título para Holly Holm em 2015, mas todo mundo tratava a Ronda como se ela ainda fosse a campeã. A luta durou só 48 segundos e aquele nocaute entrou para a história assim como a Leoa. E desde que a Amanda conquistou o título peso galo em 2016, já foram cinco defesas de cinturão. Contra a Ronda Rousey, Valentina Tchevchenko, Raquel Pennington, que inclusive essa luta foi no Brasil, Holly Holm e Germain de e a categoria peso-pena foi criada no ano de 2017, a primeira campeã foi a Germaine de Randemy, que abdicou o título assim que a Cris Cyborg entrou pro UFC, porque a Cris era um nome que o UFC já queria há muito tempo e ela não conseguia entrar nos galos, porque era um peso muito reduzido para ela, ela teria que fazer um corte muito absurdo de peso, então estava fora de questão. Assim, o UFC criou a categoria Peso-Pena, a Cris foi campeã, ela disputou o título contra Tonya Avenger e ainda defendeu o cinturão Peso-Pena duas vezes, contra Holly Holm e contra Yana Kunitskaya. A disputa contra Amanda Nunes veio no final de 2018, em dezembro, quando Amanda nocauteou a Cris em apenas 51 segundos, chocando o mundo mais uma vez. E a Leoa já defendeu o título Peso-Pena também duas vezes, contra Felicia Spencer e contra. A amiga Anderson. Hoje a Amanda mora na Flórida, treina na American Top Team desde 2014 e desde o ano passado ela teve o maior presente de todos que pra ela assim foi um ponto de mudança muito grande que foi a filhinha Reagan. Inclusive a Reagan roubou a cena no final da luta contra a Megan Anderson. A Reagan subiu ali no octógono, ficou no colo da Amanda, foi uma cena muito fofa. Tô mostrando aí as imagens para vocês que realmente vale muito a pena. E essa é um pouquinho da história da Leoa Amanda Nunes. Espero que tenham gostado. Se inscrevam aqui no canal, ativem as notificações. Deem um like se vocês gostaram desse vídeo. Comentem aí se vocês gostam desse vídeo mais de história dos lutadores. Que eu busco fazer mais vídeos aqui pra vocês. Eu realmente escolhi. A Amanda, hoje, porque é uma lutadora que me inspira muito. Quem me acompanha aqui sabe que eu sempre falo da Amanda, assim como outros lutadores que também me inspiram demais. E também quero agradecer a você que está assistindo esse vídeo. Feliz Dia da Mulher! Cada dia mais a gente batalha para que a gente tenha igualdade. Desde que eu ganhei esse cartaz aqui, eu não tiro mais ele daqui porque realmente representa muito para mim, assim como outras questões, toda vez eu trago vídeos aqui relacionados às mulheres porque eu acho que é muito importante sim a gente bater nessa tecla, é uma luta diária, é desgastante. É difícil, é duplamente mais difícil, mas a gente não desiste. Então, quero agradecer a todas as mulheres que sempre me deram força, desde as mulheres da minha família até mulheres que eu conheci dentro do MMA. Então, muito obrigada a todas vocês. Feliz nosso dia, nosso dia sempre. Mas hoje é um dia que a gente precisa reforçar isso, porque realmente ainda existe muita desigualdade. A gente torce para que um dia isso acabe, mas enquanto isso a gente está na luta. É isso, valeu!